Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Eu sou a Denise Fonseca. E se você está chegando por aqui agora e não é inscrito no canal, se inscreve, porque eu estou sempre dando dicas em relação ao cultivo das suculentas, né? Então, se você está começando a sua coleção agora, se você não sabe o nome de plantinhas, como que cultiva, se inscreve aí que eu estou sempre postando a minha experiência, né, com cada uma delas. E hoje eu vou deixar aqui nesse vídeo a minha kalanchoe mínimo alemão. Então, as kalanchoes são simplesmente maravilhosas, né? Eu cada dia mais apaixonada por elas, porque são plantinhas de fácil cultivo, né? Que se dão bem em qualquer lugar, qualquer clima. E a mínimo alemão, ela gosta de bastante sol, como a maioria das kalanchoes, né? E eu cultivo ela aqui, ó, que ela pega bastante sol. Hoje, infelizmente, nós não temos sol aqui no Rio de Janeiro. Aqui, quando o sol abre, ele vem muito quente, pode ser em qualquer estação do ano. Então, ela gosta. Então, eu procuro colocar aqui nesse murinho que pega sol direto, né? Olha a cor da minha ranaicada, como tá linda. Tá vendo? Ela chega a ficar cor de vinho. Então pega bastante sol aqui. Hoje não tem, né? Porque hoje tá um dia nublado. Aliás, o final de semana foi assim, né? Aqui no Rio. Mas eu quero mostrar para vocês como que a kalanchoe mínimo alemão cresce, se desenvolve. Você coloca duas, três mudinhas num vaso e 3, 4 meses depois ela tá assim, ó, com um vasinho cheio, completamente lotado, né? E quanto mais sol ela pega, mais assim fechadinha ela fica, mais rosetinhas ela vai colocando, né? Então é uma plantinha que não exige muita rega, não exige muito cuidados, né? É só você dar um bom substrato para ela, né? Um substrato bem drenável. Isso, aliás, a gente precisa fazer com todas as suculentas, né? E deixar ela assim, pegando bastante sol, porque ela gosta de muito sol. Eu tenho mudinhas dela para venda, tá? Eu tenho mudinhas no pote 11. Geralmente os potinhos têm assim, ó, 4, 5 mudinhas, né, no potinho. Então, daqui a uns 3 meses, 4 meses, esse potinho aqui vai estar lotado, ela vai crescer, né? Quanto mais sol ela pegar, acelera, né, o desenvolvimento dela e a propagação, né? Ela vai colocando mais mudinhas, uma mudinha, uma rosetinha por dentro da outra. Então é muito fácil de cultivar e ela cresce bem rápido, gente, bem rápido mesmo. Então eu tenho vasinhos no pote 11, esse aqui é um deles, né? Disponíveis para venda, tá? No site ou no WhatsApp. Eu vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo, tá? O link do site, o número do WhatsApp, caso você se interesse, é só me chamar. E eu vou aproveitar também esse vídeo para mostrar o meu Sedum clavatum. Eu acho que é assim que pronuncia, gente. Eu devia ter colocado ele naquele vídeo das arvoretas, né? Das suculentas que viram arvoretas. Então, ele também ficou tipo uma arvorezinha. Ele cresceu a 3, 4 ramificações, né? Ele cresceu, ficou tipo uma arvorezinha. Ele coloca, né, uma rosetinha assim, vai nascendo, né? Da rosetinha vai nascendo outra. Olha só que gracinha. Ele tá bem compacto, porque o Sedum clavatum também gosta de bastante sol, tá? E aqui embaixo, gente, olha quantas mudinhas que ele tá colocando. Então, também é uma plantinha fácil de cultivar. Eu não cultivo ele na chuva. Eu não sei se ele gosta de chuva, não posso dizer, porque eu não cultivo. Eu só falo a minha experiência, né, com cada plantinha. Então, eu cultivo ele debaixo da lona, debaixo do sombrite, né? Eu coloquei ele num pote grande, porque ele tava numa cuia 13 e ele tava bem prensadinho. Então, agora eu dei mais espaço para ele poder se desenvolver mais, né? Porque ele tá colocando muitas mudinhas. Olha, é um vasinho bem grandinho, vocês estão vendo? Então, ele tá aí, ó. Então, é mais uma suculenta que eu tenho aqui que virou, né? Que pegou um formato de arvoreto. Então, eu gosto demais desse tipo de suculenta, né? Que fica assim. Então, é um sedum. Geralmente os sedums, né, eles também são muito fáceis de cultivar. Eles não são muito exigentes, não. E as kalanchoes, principalmente, né? A marmorata, a mínimo alemão, aquela outra que eu esqueci agora o nome, gente, são muitas. Ah, a tirciflora, né? Elas não exigem muitos cuidados. Eu até tirei o vasinho daqui, ó, para vocês verem que o lado de cá também do vasinho, ó, já tá bem cheinho. Eu preciso urgentemente de trocar a mínimo alemão desse vaso, né? Imagine, quando eu colocar ela num vaso maior, aí mesmo que ela vai deslanchar, né? Ela vai crescer cada vez mais. Então,
Assim que eu fizer o replante dela, não vai ser hoje, porque hoje eu tô com muita coisa para fazer, gente. Mas assim que eu fizer o replante dela, eu volto aqui num novo vídeo para mostrar como que ela ficou, tá bom? Então, se você tá na dúvida de comprar uma mínimo alemão, pode comprar, porque ela cresce rápido, ela se propaga rápido e ela é muito fácil de cultivar. Você pode deixar ela no sol pleno, né? Mas cuidado com os dias muito quentes, né? Senão a folhinha vai ficar bem amarelada. E na chuva também. Ela gosta de pegar chuva. As calanchoes não tem problema algum com a chuva, desde que o substrato seja bem drenável, tá bom, gente? Então eu vou parando por aqui. Um beijo bem grande para todos e até o próximo. Fui!